Bem, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo de uma televisão LG. Uma televisão LG do modelo de uma plasma 42PT 250B. O defeito dessa televisão, ela não liga. Ela entrou aí, mais uma dica aí para vocês aí do YouTube que queiram querer consertar uma televisão dessa. Eu vou analisar o defeito e vou dizer para vocês. Bem, o defeito dela é essa aqui, ó. Você aperta aqui o power, o relé arma, apaga o LED, volta a acender. Para o pessoal aí que tá querendo, tem uma televisão dessa e está querendo saber como consertar ela, faz mais uma dica aí para vocês do YouTube e eu vou mostrar a vocês agora o problema dessa televisão. Bem, pessoal, tirei a tampa da televisão, o defeito já localizei. O defeito está nessa placa aqui. Tirei esse transistor. Esses dois transistores aqui estão queimados. Esse e esse. E o transistor que geralmente queima é esse aqui. Bem, pessoal, o transistor que está queimado nessa televisão é esse aqui. 30F124. A maioria dessas placas dão esse defeito. Então, esse e esse daqui estão queimados. Então vou mostrar para vocês, ó. É porque não dá para enxergar. No caso aqui, você bota aqui, ó. Esse transistor aí, ele geralmente ele entra em curto. Então vou trocar e vou botar a televisão. Vamos trocar ele para ver se a televisão volta a funcionar. Bem, galera, vamos ver o resultado aí, ó. Televisão. Vamos ligar ela aqui, ó. Ligando ela, depois de trocar os transistores. Aí. Televisão perfeita. Funcionando. De agora em diante viveremos no mundo onde o homem vive na lua. Perfeitamente, ó. Só trocar os transistores. Então, que esse vídeo sozinho. Aí mais uma dica aí para vocês de uma televisão LG de plasma de 42 polegadas. Eu gostaria muito que o pessoal curtisse aí e compartilhasse esse vídeo aí para me ajudar aí no canal. Eu agradeço desde já. Obrigado.